Você quer saber qual a geração do seu Kindle, mas não tem a caixa ou manual? Saiba mais logo após a vinheta! Olá, seja bem-vindo ao canal Imagem na Teia. Eu sou Augusto, e nesse vídeo você vai aprender a como ver a geração do seu Kindle. Tá? E se você gosta desse assunto, já deixa aquele like e o procedimento será feito na página da amazon podendo ser feito no computador ou no celular mas para este tutorial será feito no computador abra a página da amazon faça o login e vamos ver a geração do kindle agora página da amazon aberta agora eu clico aqui em contas e listas ou passo o mouse em cima depois eu venho em gerencie seu conteúdo e dispositivo. Clico nele. Agora que abriu, eu clico aqui no menu na opção dispositivos. E aqui embaixo ele vai aparecer o dispositivo Kindle que você tem. dê um clique nele. E logo abaixo ele aparece a informação da geração do seu Kindle, tá? E aqui ele também mostra quando que ele foi registrado. Saber a geração do Kindle que você tem é bom para saber se a é Aquele recurso que foi disponibilizado, você vai poder utilizar também, né? E está disponível para o seu dispositivo. E agora que você aprendeu a como ver qual a geração do seu Kindle, inscreva-se no canal e ative as notificações para ver mais conteúdos como este. E aproveite e compartilhe com seus amigos. No card acima, deixe uma playlist relacionada ao assunto. Por esse vídeo é só. Espero ter ajudado, agradeço por ter assistido, e até o próximo vídeo.